Você vê quando eu dou um feint attack, fica uma marcação no chão, ó. Ah, eu tenho que acertar alguém pra ficar marcação. Se a marcação. Se você sair da marcação, ó. Tipo, já era, tá ligado? A marcação fica no chão. Vem cá, seu capeta. Ela deu fear, mano. Confusion do capeta! Toma aqui! O cara me deu confusion, velho.